E ainda no Rio Grande do Norte, o presidente Jair Bolsonaro assinou uma ordem de serviço para o início das obras de construção do ramal do Apodi, no município de Pau dos Ferros. O ramal vai levar água a 54 municípios dos estados do Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte, beneficiando cerca de 750 mil pessoas. Quem aprecia o belo pôr do sol, visto da propriedade do senhor Adalberto, não pode imaginar o sofrimento causado pelas longas estiagens que atingiram a região por anos. A falta de chuvas no sertão do Rio Grande do Norte fez os açudes secarem e as criações de gado e de aves da fazenda Taboca passarem sede. Essa região da gente aqui é ruim de inverno. Não é? Chove um ano bem, passa três, quatro sem chover. Não é? Essa barragem ela chegou a secar. Não é? Então a dificuldade da gente aqui foi muito ruim. Mas agora essa realidade vai mudar. Para garantir a segurança hídrica da região, o governo federal anunciou nesta quinta-feira a construção do ramal do Apodi em Pau dos Ferros, no Rio Grande do Norte. O investimento é de 938 milhões de reais. A ordem de serviço que vai permitir o início das obras foi assinada pelo presidente Jair Bolsonaro. Ninguém tem o que nós temos nessa terra maravilhosa. E temos tudo para sermos uma grande nação e seremos uma grande nação. As obras do Eixo Norte do projeto de integração do Rio São Francisco vão levar água a 54 municípios dos estados do Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. Com a construção do ramal do Apodi, cerca de 750 mil pessoas serão beneficiadas. Durante a visita a Pau dos Ferros, o presidente Jair Bolsonaro anunciou também a instalação de 3 pontos de acesso à internet pelo programa Wi-Fi Brasil. Para demonstrar a qualidade da conexão, o presidente realizou uma videochamada com um indígena morador de São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas. A antena já está instalada aqui no nosso polo antigo. Obrigado por vocês atenderem o nosso pedido.